Diego Juca na balada, open bar, beijo na boca, esse clima de velório. Eu tô de luto, dá pra beijar na boca no pior errado. Vambora, Gustavo Lima, pra cima. Disparador de alarme, abridor de lata. Acharam muitos caras bonitos aí? Mentira, minha amiga, só achou você bonita. Tá gostando do velório? Esse é o único velório que eu gosto, porque eu não vim pra me despedir, eu vim pra te encontrar. Isso é jornalismo de luto. Já pegaram alguém? Já, o louco, não perde tempo, pai. Explica pra rapaziada, como é que você conseguiu fazer isso, pegar a gente sendo feio? O cara pode ser o cara mais feio do mundo, se ele tiver lá, ele pega quem ele quer, mano. Você que é o carneiro? Não. Falaram que vão enterrar você hoje aqui, mano. Temos aqui, ó, o homem já tá em ação. Não, não, tá combinando. Sem combinar. Fica desse lado, você fica desse lado aqui, vamos lá. Se o homem chegou até a lua, o que me impede é chegar à tua boca? Aê! Isso é motivação! Um cracudo pegou a mulher aqui no velório do carneiro. Eu queria era pegar você mesmo. Ah, tá fechado um quanto é par, você com ele e com ela. Ai, ai. Aê! Esse cara nunca foi tão feliz na vida dele, irmão. Quem não tem de peso, tem de papo. O cara é bom. Você é pequenininho, quantos anos você tem? 28. Centímetros? Ah, você é fit. Para, olha o tamanho do look. Caramba, dá uma voltinha, deixa eu mostrar o seu look. Olha isso aqui, para. Mais uma. O ex dela é a tua cara. Vamos brincar de vodka e energético? Eu sou energético, você é vodka. Eu te animo e você me deixa louco. O que vocês estão achando da brincadeira? Tô pra caralho. E você? Maravilhoso. E você? O quê? Tá todo mundo louco aqui, mano. Vambora. Viu a atração surpresa que vai ter hoje? Tem você? Não, a atração que eu sinto por você. Isso é jornalismo micro. Obrigado. Onde aparece isso? Globo Rural. Qual que é o tipo do cara que faz o seu estilo? Gordinho. Esse aqui é muito magrinho pra você? Tem que ser mais gordinho. Você gosta de caipirinha? Eu gosto de caipirão. Eu também gosto. Deu sorte, eu vim do interior de São Paulo. Ai, bebê! Selinho. Selinho Tripai. Jornalismo coletivo. O que você acha desses caras que vêm pra balada pra correr de mulher? Ah, babaca, né? É. O que você acha dos caras que vêm pra balada pra beijar? Top também. Bom, né? Curtir na festa. Acha que eu deveria correr de você agora? Não. Me dá um beijo. É isso aí, tamo com o Juca na balada aqui no velório do carneiro. Vamos falar com o povo aqui, panda. Vamos saber se você é um sertanejo de verdade, né? Botina, check. Camisa, xadrez, check. Chapéu, check. Peraí. Chifre, check. Você gosta de caipirinha? Não, eu gosto só de vodka. Pra mim, você é igual vodka, você me deixa louco, sabia? E você tá cheio de joias, né, cara? Relógio de prata, brinco de prata, o anel é de ouro? Papel. Ô, panda, eu tenho um objetivo aqui que é tentar fazer uma pergunta e comer de graça. Então vamos fingir que a gente tá muito animado aqui, tá? Pizza Cone não é a melhor pizza cone que tem aqui? É, isso aí tem mesmo. Vamos brincar de vodka com energético? Eu sou energético, você é a vodka. Eu te animo e você me deixa louco. Jornalismo open bar. Qual que é o sabor que você pediu? Calabresa. De calabresa, então? Calabresa só quem gosta, agora é você. Puta que pariu! Quando eu acho que chegamos no limite, o limite, ele aumenta. Além de maconha, o que você gosta? Mulheres. Bonitas? Não faço questão. Nada, todos sabem dois. Eu tudo mundo, tudo cinco, sempre estamos dois. Pelo que essa paixão nunca me deixe só. Eu adoraria experimentar uma de português, hein? Só pro público ver como é que é. Tá bom. Eu pode. Vai. Vai! Você vai adorar. Ei, caramba, conseguimos, panda. E você, qual que é o segredo pra pegar mulher aqui em Minas? É, chegar metendo louco mesmo. É? Uma mais bonita que a outra. Pera aí. Tudo bem? Vem cá, dá uma cantada. Qual que é o nome dela? Amanda. Cantada? Não sei. Não, se você quiser isso mesmo, né, beijo? Não. Aí, ó, é o seu momento. Sua mãe trabalha com perfume? É? Sua mãe trabalha com perfume? Não. Porque ela fez a essência da minha vida. Agora eu sei. Perto de você eu me sinto no céu. Que eu viro a cara, parece que eu tô no inferno. Mostra isso aqui, banda. Puta que pariu. Aproveita pra se inscrever, mandar pra todo mundo. Isso que é velório do carneiro. Juca na balada. Já deixa um comentário se você viu, tá aqui. E comenta assim, ó. Velório. Desculpa, voltei agora aqui. Estamos no velório. Eu vim de preto, trouxe flores. Posso enterrar no seu buraco?
Mecanismo de luto. Olha o atacante, ó. É o Romário, baixinho atacante. É o famoso chupa em pé, né? Desejo ser o seu amor e não o seu estado. Você é de onde? Grama. Oi? São Sebastião da Grama. Ah, Grama, achei que você morava no Jardim. Eu tiro foto faz 16 anos já. Bem que eu olhei pra você, eu pensei em fotografia, dá uma voltinha. Ele parece um tripé. Calma, pessoal, você que tá chegando agora, esse não é o filme The Walking Dead. Você quer ser meu branco de neve? Não, eu sou comprometido. Deixa eu ver a aliança. É mentira, você tá me tirando, seu porra! Peraí, calma aí. Tá brava? Tô nervosa. Pelo jeito, esse anão é o Zangado. Você não é tartaruga, mas posso te engasgar com meu canudinho? Ah, mulher! Caralho! Jornalismo Projeto Tamar. 15 segundos pra você chegar na mulher, vou acompanhar você, vamos lá. 14! Agora eu quero saber, qual dos dois irmãos pega mais gente na festa? Eu puxo uma categoria de mulher. Bom. Um pouquinho mais nova, tipo assim, dos 19 aos 30. Meu irmão já é um pouquinho dos 30 aos 60. 14! 40 a mais até os 60, não tem problema não. Eu já comi uma véia também. Eu pedi um frango assado pra ela, ela foi pro fogão, filha da puta. 14! Ô moço, tudo bem? Prazer, Tobias. Dou mais um rolê aqui, diante de todos, sabe? Na frente da câmera, como eu não sou normalmente acostumado a apresentar. Mas se fosse, precisar dar um beijo, um tapa, qual que você escolheria? Só lembrando que minha mãe mandou... Cadê a cantada? Minha mãe perguntou meu destino. Por que você tá com microfone no meio do rolê? Estragou a cantada. Será que ela quer ficar comigo? Tenho certeza. O que eu tenho que falar pra ela pra beijar ela? Me dá um beijo bem gostoso. Ele falou pra eu falar uma coisa pra você. Me dá um beijo bem gostoso. Irmão, obrigado, viu? William Bonner, Fátima Bernardes depois aqui. Depois veja lá no teu Instagram, me chama. Deixa eu treinar, Orkut, pô. 14. Vem cá, eles estão filmando. O cara disse que é bom de mulher. Ele disse que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. Aê! Fala assim pra ela, ó. Você tá sabendo da atração surpresa que vai ter aqui hoje? Ela vai falar qual a atração que eu sinto por você. Sabe da atração surpresa que vai ter aqui, gata? Não. Que a atração surpresa vai ser eu e você junto. Não era isso, né? Fala o que vier no seu coração pra ela, vai lá. Oi? O que você tá achando das calças apertadas do Gustavo Lima? Então, eu gosto mais da mala, que é no meio. Adoro. Você viajaria com aquela mala? Até sem alça. Eu levaria no braço. Na boca? Também. Cantor! Dá uma palinha aí, uma palinha. Música que vocês querem? A que você quiser. Vou te amar, pra sempre vou te amar. Quero sua boca, seus carinhos pra beijar. Ai, meu Deus! Estamos aqui com esse casal maravilhoso. Viado! Temos gays, temos alienígenas, todo tipo de pessoa. Você é bom de cantar, quero saber se você é bom de cantada. Eu tô apaixonado nessa mulher aí, mas tá fazendo graça com a minha cara. Você vai avaliar se a cantada dele é boa. Não, eu não sei cantada não, eu não sou mais direto. Moço, eu quero te beijar. Aê! Eu sou o Vitor Pombo. Por que pombo? Porque eu gosto de pomba, ué. Eu sou rinha pica. Você gosta de cerveja? Então me chama de cerveja e vem tomar no bico. Inscreva no canal desse bonitão aqui. Ei, ei, ei! Quanto é barra? Eu sou eu, tô me coxando! Calma! Bom, cara. Você faz aula de canto? Não, você faz! Não, então vamos lá no canto que eu te dou uma aula! Sonho por sonho! Sonho, sonho! Jornalismo musical! Você tá com duas línguas na boca? Quer ter? Aaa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 a
muitas vezes. Daqui mesmo? Sim. Dá um beijinho em mim aqui, seu. Tá vendo? O homem sabe fazer gostoso. O que que te atrai num homem? Sorriso. O que que você achou do meu? Eu adorei. Você é traficante? Eu não, por quê? Você quer cuidar da minha boca? Eu cuidei. Então, toma. Jornalismo da Barbie. Como é que você beija um repórter? Olha o sorriso. Velório do Carneiro! Aproveita pra se inscrever, mandar pra todo mundo. E semana que vem a gente tá de volta. Deixa a palavra se você viu até o final aqui, ó. Velório! E semana que vem a gente você tá de volta. Você é o cara! Qual dos dois shapes tá melhor? Deixa eu ver. Avalia aí. Ah, esse aqui tá 100, tá sem o shape. Esse aqui tá melhor. Selim! Ai, meu Deus do céu! O que eu tô ajudando de feio a pegar mulher é brincadeira. Quantas que você falou que foi hoje? Ele falou que... 15, eu vi de hoje! Foi uma gorda! Como é que é seu nome? Manu! Você veio de onde, Manuela? Pouso Alegre! Minha boca tá alegre, você quer pousar nela? Jornalismo geográfico. Viu que você enfiou o dedo no meu rabo aqui? Com certeza. Eu tô meia hora pra você parar com isso, viu? Você já pegou mulher na festa? Não pego mulher que beija 10, 30 bocas. Você pega mulher que beija quantas? Primeiro eu, depois o resto. Você acha que você é a preferência número 1 das mulheres? Não. Você estuda? Eu faço biomedicina. Por acaso, se alguém estiver passando mal aqui, você faz os primeiros socorros? Faço pra você. É que eu tomei um copo de água e me afoguei. Você faria a respiração boca a boca? Com certeza. Jornalismo biomédico. Canal bonito, viu?